Ou de casa? Ou de casa? Ou de fora? Ou de dentro? Ou de fora? Cadê a campainha? Já vem. Eita. Tem gente aí de fora. Tem gente de fora aí. Tem gente. Mas você viu? Oi. Eita. Olha o cheiro. Boa tarde. Boa tarde. Dona Penha. Penha. Oi, tudo bom? Boa tarde, boa tarde, nome? Boa tarde, dona Felipe, Penha, boa tarde, tudo Eduardo. Bom, Felipe? É Neto. Prazer. Bom dia, Eduardo. Tudo bom, meu querido? Oi, tudo bom? Chegou cedo demais? Não, chegou no horário mesmo. Ai, gente. Quando é bom, a gente volta. Pode dar. É nóis. Oi, gente, tudo bom aqui? Bom ver você. Joinha. Seja bem-vindo, viu? Meu neto. É seu neto. Hoje a família está reunida aqui para receber você. Ah, tem mais gente? Opa. Oi, bom dia. Olá, bom ou boa tarde dia. Já, né? Tudo bem? Seu nome? Carla. Carla. Prazer. Como é que vai? Boa tarde. Bico. Oi. Pegar? Oi, pode. Vai lá, vai lá, vai lá. Alô, Totó, né? Diana, minha neta. Eita, rapadura batida. Ai, que tarde. Linda. Que coisa mais nossa. Linda. Que linda. Penha, oi. Lembrancinha pra finalizar de despedida. É Penha e Eduardo, por favor. É, não é só pra Penha, dois, não. Casal. Eduardo é seu também. Ah, é, a Adriana nem escutou, né? É. Ô, Adriana, muito obrigada. Bebê do Chico. Ah, mas não chora, não era pra chorar. É pra dar risada. Não, deixa ela chorar. É bom, não era pra chorar. Muito obrigada mesmo, não precisava, Adriana. Só te fazer outra coisa pra mim. Mas a gente quer, Grava, que a gente ficou tão feliz, tão encantada de conhecer vocês. Você faz tanta coisa pra mim, ah, meu Deus. Muito obrigada, muito obrigada. Você que trouxe muita coisa pra gente, viu? Nós ficamos muito felizes. Tanto que a gente quis voltar, né, amor? Pois é. Obrigada. Obrigada, Chico. Penha, essa tábua é do seu Antônio, que já apareceu nos nossos vídeos lá, aquele que lá tem a marcenaria. Linda, linda. Eu trouxe na mala, eu falei, eu preciso dar isso pra alguém. Muito você lindo. Foi a escolhida. Ih, muito lindo. Você vai dar pra gente a lembrancinha dela? Vai, Adriana? Eita! Toma. Por que só dá pras mulheres, né? Você viu que engraçado? Ela deu só pra Penha. Dois, é pros dois, e não, agora é pros dois. Não é não, olha lá. Ela tá falando que não é não. É porque pra. Ó, meu filho! Meu filho, você tá cansada. Como vai? Boa tarde, boa tarde. Prazer, tudo tranquilo, tudo satisfação. Bem? Prazer. Satisfação é minha conhecer vocês. Igualmente, igualmente. Nossa, vocês são demais, são demais. Obrigado, obrigado. Ai, trabalho. Seus pais bom, também. É. Seus pais também. É o seguidor do canal aí, viu? O canal de cabelo. É. A gente tá aqui pra ter. Adriana, olha, uma lembrança pra você. É bem simplesinha, mas porque é o que eu sou. Muito obrigada. Tem um negócio aí que é o que você é também. Ai, muito obrigada. Vamos ver o que é. Também bico com alguma? Deixa eu pôr. Chico, mesmo que você viva dizer que lá tem, o que é isso? Você vai levar. Oh, meu Deus. Bom? Você vai dizer assim, lá tem. Ah, mas... Bem, você acertou. Acertei? Eu amo isso aí. Pronto. Ainda mais ai, vindo de você, maravilhoso. Aí você vai levar, porque você claro. Vai fazer bem gostoso pra Adriana. 2 quilos. Tá? Que maravilha. Venha, amei. Ai, você sabe que eu adoro brinco, né? Você eu tem. Adoro. Você é uma estrela, a estrela de Adriana. Ai, meu Deus, vou pôr um agora. Vou pôr um agora. Ô Pen, eu só filmei essa entrada nossa aqui, daí depois, se você tiver tempo, se você quiser, aquele dia você não contou a sua vida. Não. Então, se você quiser se sentir à vontade, aí a gente filma, tá bom? Tá certo, Chico. Tá certo. Tá bom. Ai, amei, Pen. Fica à vontade, viu, Chico? Ah, mas já tô. Vou fazer de novo, eu tô me sentindo em casa. Fazer um almoçozinho aqui. É, vamos ver o que você trouxe. Jesus. O que você trouxe? Eu vou... Muito obrigada, viu, a você mesmo. Mas obrigado a você de receber isso, nós Chico, de vou novo. Fazer, assim. Vou fazer, vou preparar. Isso é atum? É, não. Isso aqui é Meca. Meca. Sai, é seu. Já comi Meca. É, qual é o nome? O seu Nelson. Seu Nelson vai. Mas eu conheço de tudo isso aí. É. Viu? Isso aqui seu é Nelson Meca, Batu. Aí eu vou cuidar e vou fazer na brasa, viu, Adriana? Nossa, meu Deus do céu. Que delícia. Fazer na brasa. Tá. Teve gente que falou que tinha que fazer encontrar seu Nelson com a Penha. Ah, é? Viu, fala, né? Você viu no comentário? Junta seu Nelson com a Penha. Junta os dois, é. É, Chico, aí isso aqui eu vou deixar aqui, vou fazer uma fava. Se quiser assim, ajuda aí, eu ajudo também. Adriana falou, essa cação, olha, cação, é isso aqui.
Aí, vou preparar pra vocês, que é um ensopadozinho que eu faço lá. Todos os ensopados que eu faço lá, você vai provar. Na barraca. Lá na barraca da praia. É, uhum. Você vai ficar com vontade, é só ir lá. É, meu filho, você nem sabe quantos pessoal pedindo. Aonde é essa barraca? Que legal. Aonde? Muito obrigada, Chico. Maravilha. Aí, isso aqui é cação. Eu vou fazer um caldinho de cação pra você provar. Que delícia. Né? Chico, isso aqui é o filé do caranguejo. Aí, isso aí você compra assim já. Tá escuro, Chico? Não, não tá não. Ai, meu Deus. Aí, Chico, tá isso aqui nervosa é... de novo, tem. Tem, pelo amor de Deus, não a gente... Não tem como, não fica nervosa. Não tem como. Aí, isso aqui, Chico, é o filé do caranguejo, certo? Você compra congelado? Compro congelado. Porque tem que comprar congelado mesmo, não tem como você comprar ele... Mas ele é fresquinho. Aí a gente cata ele, lava e faz um ensopado. Vou fazer pra você hoje. Beleza. Tá? Vou tomar muito aí, disso. Vai tomar. Isso aqui é a fava, Chico. Que eu vou mostrar pra você a fava que eu faço na barraca. E esta fava aqui que a gente comia, Chico, no interior. Eu acho que você já comeu também assim, sem nada. Só, sem nada, só, já. É só gostoso. Cebola e alho. É gostoso, né? É gostoso. Que era assim que a gente comia, cebola e alho e coentro. Né? É hoje bom. Que a gente, como eu vendo lá, aí tem que botar um monte de coisa. De tempero, né? Mas faça do jeito de antigamente. É, mas vai porque ser... o povo lá, Chico, o povo quer tempero, né? Pimenta e sal, eles querem. Dá beber também, né, Chico? É, porque eles estão bebendo. Quando bebe, quer mais, né, tempero. É, né, Chico? E vou fazer um camarão, pra perder o camarão, que você anda botando. Meu Deus do céu, você não sabe fazer pouco mesmo, né, Pen? Não vou nem falar nada, mas... Vou buscar ali o camarão. Não vou nem falar nada. O fogo tá pedindo que a gente cuide dele. Eu vou tirar esse peixe daqui, por causa que tá perto do fogo, né? É, não vai cozinhar. Quer que eu mexa no fogo aí pra aumentar? Pode aumentar? Pode, né? Então tá bom. Fazer o que eu gosto mesmo. O bico já se enturmou, né? Tá contando o casal lá, que tava separado, se não continuou. Meu amor, você tem tela, você tem jeito pra tudo. Você sabe cozinhar também, Ana? Sei. Opa, quero gente, ver você que ajudando a avó aí. Você tem quantos anos, Ana? Eu tenho 15. 15. Chico, você é o caranguejo, Chico. Olha, eu não esperei pra dizer pra você como é. Não, mas não porque precisava lá no meu não, canal é já tem, viu, Chico? Então vamos dizer, tem como preparar o caranguejo no seu canal? É. Gente, mas tem o caranguejo e o filé. É sim, olha, o filé, Chico, é tirado dele, desse caranguejo, mas é ele cru, sabe, Chico? Ah. Não é assim, é cru. Eu sei como é, eu sei. Tira. Deve ser muito difícil isso. É difícil, Adriana. Você cozinha o celular, não, mano? É. Aí aqui eu vou tirar assim, Chico. Vou tirar assim a casquinha assim, ó. Eu vou servir pra você aqui nessa casquinha aqui, ó. Ah, o que tem dentro. É, depois que ele estiver pronto. Aqui, ó. Vou servir pra você aqui nessa casquinha. Bom? Ah, você vai servir nessa casquinha? Sim. Eita, Adriana, fica à vontade, meu amor, viu? Você falou que tinha que catar, mesmo congelado, tem que catar, tem casquinha? Não, é assim, ó, tá, aquele caranguejo ali, quando ele tá cru, dá uma fervura nele, pronto, só uma fervura mesmo. Aí vai quebrando aquelas patinhas ali, a gente vai ensinar você a comer caranguejo hoje. Ah, hoje vamos comer certo? Vou pagar vexame de novo. Aí vai quebrando, que são as catadeiras marisqueiras que fica lá. Se você tivesse tempo, a gente ia mostrar pra você. Aqui tem um canto por nome de Ribeira. Não, mas a gente vai voltar bem. Vai, né? Vai. Aí Ribeira. Aí lá tem muita marisqueira. E ela diz quem faz isso aqui. Né? Ela quebra a pata do caranguejo, o peito do caranguejo, a perna do caranguejo, que você às vezes até acha assim. Acha mesmo assim um pedaço de... Um pedacinho da casca, ó, né? Tá vendo? Uhum. Esse aqui é da perninha. E aí é os homens que pegam o caranguejo e as mulheres que tiram a carne, é isso? Ah, acho que tem até mulher que faz tudo, né? Também, viu? É. Porque... Eu vou fazer um lá, eu tô fazendo aqui pra você do jeito que eu sigo lá o pessoal, viu, você? Então, isso aí tem no seu canal também? Tem, então, não, esse caldinho. Esse não. Isso é a primeira vez que eu tô falando dos meus caldinhos. É a primeira vez, viu, Chico? E
Escute, entrou bastante gente no seu canal, não? Muito, Chico. Muito entrou. Obrigada. Eu só agradeço a você por tudo, porque é muita gente, Chico, muita gente. Que bom. Muito obrigada mesmo. Você é 10, você está de parabéns. E que cresça mais ainda, Pedro. Você é uma pessoa muito humilde, uma pessoa... É nosso trabalho, que ajuda Pedro. Todo mundo, Chico. Essa lenha hoje parece que não está... É. Gostando muito. Tá meio não, devagar, né? Chico, mas não choveu? É, não, pode... mas ela fica aqui dentro, Chico. Ah, ela tava aqui. Mas ela tá preguiçosa. Esse pauzinho aqui foi um pau que botaram abaixo lá na praia. Ah. Aí ele tem sal, sabe? Ah, tá. Ele tem sal. Então não é aquelas madeiras boas, né? É não. E essa aqui é um rapaz que faz tábua lá na BR. Ah. Aí descarta. Descarta. Aí um amigo meu foi, passou lá e trouxe pra mim. E você usa esse fogão todo dia, não? Chico, todo dia eu não uso, não. Não, viu? Né? Não. Mas quando é muita gente assim, pra fazer boniteza, né? É, quando é muita gente a gente usa, né, Chico? Porque, e é bom, né, Chico? Economiza. Sim. É muito bom. Não perde a mão, né, de cozinhar na lenha. Não é, Chico? Ai, você trouxe. Ó, que coisa linda aqui. Ah, aquela que... Essa aqui foi a que a gente trouxe, né? Penha viu meu canal aí e disse, tá vendo? Que coisa linda, panela de barro, também gosta. Por aquilo que pareça, Chico, mas todas as panelas que eu tenho foi que eu ganhei. É mesmo? Todas? Todas foi que eu ganhei. Oh. Todas foi presente. Por que será, né? Todas foi, a maioria foi de cliente da barraca. Para dizer para você, continue. Continue. Eu só agradeço, sabe, Chico? Porque essa já foi, já fiz o teste, viu? Ah, já fez já, teste. Já posso lavar, já posso cozinhar nela. Bom, aí eu vou colocar aqui. Para secar. Deixa ela aqui que eu vou colocar ali também. E vou botar o cação. Uhum. Viu? Achei o cação aqui. Chico, achei o camarão. Achou? Achei. Tá aqui, ó. Achou o camarão. Já tinha perdido o camarão. Homem, não tem como a pessoa não ficar nervosa, não, viu? Com você. A gente fica tão feliz que o nervosismo. Isso aí, aflora, né? Não tem como, não, Chico. Não tem como. Já tá tratadinho, já. Tá vendo? A gente. Você que limpa tudo. É, tudo isso sou eu, Chico. Eu não gosto de comprar filé de camarão, não. Eu já. Prefere você fazer pra ter certeza, com né? Com certeza, Chico. Chico, olha, isso aqui, olha. Que é isso? Tem gente que joga a cabeça de camarão fora. Ah. Sim, tá certo. Jogar fora. Você limpa a cabeça todinha, tira tudo que for de ruim da cabeça do camarão, aí fica uma partezinha, você lava ela bem lavada, faz um caldo, bora pra cozinhar e fazer esse caldinho aqui, Chico. Esse caldinho aqui dá um sabor muito grande no camarão. Já ouvi falar disso aí. Dá sim, Chico, e tem bastante vitamina. Não foi o seu Nelson que falou disso, não? Eu não sei, Chico, mas... Eu já escutei essa mas história. Mas que a gente conhece, eu conheço porque eu trabalho com isso. Uhum. E sei que isso aqui é muito bom. Dá pra congelar isso aí. A gente tava congelado. Tava congelado. Eu congelo, viu? Aí, do Mega, Chico, eu faço isso. Foi. Eu lavo bem na frente. Ele tá congelado ainda, né? Congelado. Porque a gente compra, Chico, lá fresquinho. Mas eu não tenho como conservar ele fresco. É. Eu tenho que congelar. Você tem um freezer sei. Deitado pra tem, isso? Tem, eu tenho um freezer, Chico. Tem um freezer grande aqui. É onde eu congelo todas as minhas coisas. E você vai cortar em pedaços, não? Não, Chico. Olha. Porque ele vai pra churrasqueira, eu não vou tirar o couro. Ah, bom, tá. Vou deixar porque esse por pra aqui. Sustentar, né? Justamente, tá bom? Não vou passar limão, porque limão cozinha o peixe, eu não Sim. gosto de limão. Quando você quer limão, você usa na hora. Eu acho melhor também. Tá bom? Eu tô dizendo isso, me desculpa as pessoas que vai ver, mas não é porque eu tô criticando de ninguém, não, tá certo? É porque é o meu jeito de ser. Eu gosto de usar. A única coisa que eu lavo com limão é carne de porco. Que tem que lavar, mas peixe você deixa para botar limão quando você vai comer. Quando for comer, é melhor mesmo, acho que tem razão. Eu acho, viu, Chico? Aí quem gostar do outro jeito, né? Faça, mas meu jeito é esse. Que vai, Chico, o alho. Sal com alho. É. Eu vou deixar enquanto a churrasqueira. Minhas mãos estão aqui, você tá vendo que tá sempre na água. Tá limpa, né? Né, Chico?
É, cara, meu filho já foi embora. Olha, cara, se você quiser almoçar, já tem almoço pronto lá dentro, viu? Já tem, pode almoçar. Ele tem que ir embora, né? Ele tem hora marcada. Salete de coco, viu, Chico? Sim. Vou colocar aqui também. Mas não foi você que espremeu, não, né? É, Chico, eu que espremo. É. A gente rala ali. Ah, naquele ralador, né? Chico, verdade. É. Aí eu espremi, porque se for fazer tudo na hora, Chico, fica muito... corrido, né? Muito corrido. Não, eu pensei que era daqueles de garrafa. É. Ah, o Chico não usa aquilo ali, não. Não usa aquilo, não, né? Não, não presta. Não presta. Ah lá, gente, comida não penha use. Não tem produto industrializado. Não uso, não uso, não uso, porque não presta. Parabéns, Chico, eu não gosto. Parabéns. Esse aqui é a fava, né? É a fava, tá cozinhando. Chico? Vou ver o tanto que ela vai. Depende de fava, Chico, que tem que ir pra pressão, viu? Pois é, depende, né? É. Se ela for muito velha, ela vai pra pressão, né? Tem fava que vai, viu? Essa aí é capaz dela aí, viu? É capaz dela aí. É. Mas também esse fogo tá lento, né? Vamos ver. Deixa mais uns 10 minutos pra testar ela. Que ela não vá, porque depois que ela cozinhar, vamos fazer um refogadozinho ali de alho, cebola. Pra temperar, né? É, Chico, vai ter só isso, não vai mexer aqui nada. E vai cozinhando aos pouquinhos, viu, Chico? Aí você vai provar, daqui a pouco, bota numa vasilhinha e prova. E só passar pra provar, pra não dar do almoço, não almoçar. Ah, tá, almoçar, vai devagar, né? Se for provar tudo de uma vez, aí que não tem quiabo, maxixe. O quiabo daqui também não, não é não? Não, da casa da vizinha, ali. Ah, é aquele que deita, o galho que deita pra cá. Que ela me dá, viu? Isso aqui é a saladinha de Adriana. Aí, amor, tem uma salada especial pra você, hein? Ai, que lindo o enfeite do... Aqui tem um suquinho, Bi. O Bico, ela já oferece o suco só pro Bico, né? O que você tá comendo aí, Bico? Olha, tem um suquinho aqui. O que você tá roubando aí, já? Tem água de coco. Bico, que é isso? O que você tá comendo? Ela falou, senta aqui em casa. Batata frita. Tem água de coco. Que delícia. Tem suco de acerola, suco de caju. Ali embaixo tem um pudim. Aqui tem melão. Ali tem manga. Ali tem abacaxi. Gente, que tentação. Ô, Penha, mas de novo... Você fez um banquetaço, né? Você merece muito mais do que isso. Oh, meu Deus. Peraí, o que é isso que você tá comendo, Bico? Ah, biscoitinho aqui. Ah, não acredito que uma comida... que comida da Penha, você vai comer biscoito não, de, sabor, de é saco. Não, é pra Bia Kitiki. Ah, rapaz. Não tem vergonha mesmo? Não tem juízo? Ela falou, sinta-se em casa, tô em casa. Não, mas você não vai comer isso, não. É, só vai. É, mas é o que faz. Não, não é só de farinha de milho, isso aí tem farinha de trigo também. Comida. Amor, você tá me decepcionando. Amor, essa dia tá despedida, mas tô indo embora. Mas vou dizer. Nunca mais se comer na casa, né? É muito raro. Não, na casa da Alexandrina eu vou, na casa da Penha também. Vou a terceira, quarta, quinta. Essa casa aqui é dele também. Oh, meu Deus. É dele, é de Adriana, é de Vitor. É dos amigos. Não vai voltar não, Chico. Nós estamos sofrendo agora. Nesse tempo, porque essa pandemia, né, gente? A gente não pode trazer todo mundo, né? Tá. Porque eu gosto de gente, eu sou pessoa, eu gosto de gente, eu gosto de conversar, eu gosto de ser de amigo, eu gosto de todo dia me sentar na calçadinha da cafezinho, chamar meus vizinhos, tudinho pra tomar cafezinho. Ah, é? É, gente. Eduardo, desculpa aí, filma isso, ela chamando os vizinhos pra dar café, bota no canal, tu vai ver. É um costume muito legal. Eu faço isso, gente, que eu faço. Eu quando é o café, eu planejo. Quando é? Agora, os vizinhos, não é você. Agora, a gente não tá fazendo isso, né? Que a gente passou um monte de tempo sem fazer isso, porque a gente ficava triste. Aqui eu com a minha vizinha é assim. A minha vizinha vai comer essa comida. Toda vez que eu faço comida diferente, minha vizinha come. A gente somos assim. A gente somos simples, tem que ser assim. Ô, Penha. Não pode. E você leva as comidas pra eles ou eles vêm sozinhos aqui? Pelo não, cheiro? Eles. É, essa daí, quando eu acendo o fogão, ela dali vem. Ah, ela já sabe. Penha, que hora vai sair a comida? Como tá cheiroso! Quando a gente chegou, parou o carro, já sentiu o cheiro da comida. Foi. E eu não tava fazendo comida aqui, não. Eu tava fazendo comida lá dentro. Mas porque lá fora, eu fiz o almoço com meus filhos, da minha nora, antes, porque eles vão trabalhar, eles têm hora. Você fez uma outra comida pra eles? Tá lá, vai filmar lá. Tem um monte. Se pode entrar filmar. Lá filmar? Tá lá, vai, Chico! É, avisa lá que eu tô aí. Vai, tá lá, com licença. Com licença. Cadê a turma que come mais cedo? Cadê a turma que trabalha?
não tô vendo comida aqui não. Vocês já comeram? Ah não, não é aqui. Ah, é aqui sim. E aí, cara, eu não acredito que a sua mãe fez duas comidas, cara. Sim. E totó tá aí também. Essa é de peixe também, não? Frango. É frango, frango assado, fava. Macarrão. E macarrãozinho. E arroz. Arroz, eu, pra completar, coloquei uma batatinha. Batata, beleza. Ah, rapaz, vou comer nessa. E a comida que você faz? O que, que você cozinha? O que, que é? Chico, eu gosto de cozinhar. O que mais gosto de fazer é frango no forno. Eu adoro fazer um frango no forno. Mas de capoeira ou não, aquele? Não, é o tradicional. É a galinha tradicional. Essa aqui é de capoeira. Eu gosto de fazer ela no é forno. Capoeira. Né? Com essa aqui é de capoeira, né? Mas eu gosto de fazer a galinha tradicional no forno. No forno. Porque. Tradicional consigo, aquelas que faz na padaria, no bar, que fica. É, a gente compra ela bem novinha, né? Ela bem amarelinha, bem novinha. Prefiro bem novinha. Porque aí, como eu faço, a gente consegue, eu consigo desossar ela todinha e fica só o frango. Você desossa antes? Não, eu desosso depois. Ah, né? Tá. Desosso depois. Aí eu acrescento batata, faço uma saladazinha, um arrozinho. Quem adora, a família fica louca quando eu faço isso em casa, né? E outra coisa, outro prato que eu gosto de fazer também é a lasanha de macaxeira. Né? O quê? Como é a lasanha? Ah, em vez de... Em vez de colocar o macarrão, é a gente faz a preparação com não a macaxeira. Não fica parecido com o escondidinho, não? Não, eu acho porque assim, a gente coloca o mesmo ingrediente que a gente coloca na lasanha, só troca o macarrão pela macaxeira. Mas a macaxeira, você faz uma massa ou bota ela mesmo? Não, eu faço uma massa. Ah, faz uma massa. Tá, aí sim. Qual que é o segredo da massa? Aí, só no vídeo. Só no vídeo. Gente, bom apetite novo pra gente sabe de você. Vai logo esse vídeo. Vai lá que esses dois têm que trabalhar. Obrigado, gente. Eu apresentei vocês já, né? A gente já se cumprimentou. Você é a nora da Penha e você é o filho. Isso. Vocês vão falar de novo o nome? Neto. Flávio. Flávio. Carla. Carla. E o neto? Felipe. O Felipe eu lembro que foi o primeiro que eu li. Felipe. É mesmo, Mico, é verdade, eu falei. Pode ser juízo. É verdade. Vamos falar de Chico, vamos lá. Fala de Chico aí. Pode falar. Que Chico vem morar aqui. Queria morar aqui, né, Chico? Mas na verdade, queria, não vai poder por enquanto, né? Não, na verdade eu sou meio cigano, né? É. Onde eu estou, eu digo que eu estou morando, né? Não importa se é 2 meses, se é 3, estou morando. Lá em São Paulo mesmo é só um ano, né, Chico? Uma casa. No máximo um ano. Não, nessa já está passando de um ano. Mas já. Chico mora em todo lugar. Na casa dele ele passa férias. É. Tá passando a minha casa eu passo. E a outra? Quem fica olhando lá, Chico, quando você está. É Deus. Caio, ninguém cai, não? Não toma conta lá, né? Não. Ih, é, Chico. Ah, eu não sei, eu tenho uma coisa que acho que se tiver que acontecer, acontece. Se não tiver que acontecer, acontece. Assim, então é melhor não se preocupar. Eu também, né? Sou assim também. Tiver de ser, será? É. E assim, as outras pessoas, o meu irmão usou, se tiver outras pessoas que precisam usar, eu uso também. Usar o quê, amor? A casa nossa lá. Ah, lá na estão perguntando se quem tá tomando conta da casa? É. Quem cuida? Ah, Deus cuida. Da é, eu falei a mesma coisa. Dele é muito bonito, né? Aquela horta dele. Deus cuida. De coisa. A gente queria ver aquela flor, meu amor? Deus, é, mão de Deus, quando tu fala daquela flor. Sim. Mas é difícil encontrar por aqui. É difícil? É. A gente tá querendo ver se mas quem sabe eu mando pelo correio pra vocês. Semente. Ela amarelona, coisa mais linda. Ela pega de galho. Sabe o que eu queria? Eu já procurei aqui. Já tá naquele mangá que você foi lá. Ó a faca. Taioba. Não, eu não. Não, é taioba. É a batatinha da taioba e o saco de Adão. Não tem aqui, Chico? A batatinha da taioba e o dedo de Deus eu posso mandar. E o saco de Adão? O saco de Adão eu posso providenciar. Porque não tem mas lá. Mas ele... Será que não chega podre aqui, amor? Não, não chega não. Manda o Sedex, chega rapidinho. Menos, aliás, o sabão de vocês está onde? Se... O sabão eu peguei onde já estava saindo de lá. Menino. Já está saindo de mim. Ai, que bom. De Penha para Penha o sabão. Oxe, é, da Xará, né? Da Xará. Churrasco de Meca. Churrasco de Meca. É, Meca na brasa. Isso aqui. A Meca da comida boa. Só o Chico que pode comer isso aqui. Só eu vou comer? Na casa de Penha. Vou engordar. Porque vou engordar. Meca é um peixe muito maravilhoso, viu? Que apesar de que eu gosto mais, gosto mais do atum. É? É, mas o Meca... É mais chique. Eu acho que eu nunca comi um peixe chamado Meca. Eu já comi. Nunca ouvi nem falar. Eu já comi. Vai ficar aqui. Tá bom. Bom?
Não precisa botar não a tampa, não. Nada. Deixa, deixa ele aí. Deixa o Eduardo acendeu fogo já, já tem brasa. Já tem, já. Ela pegou. Tem uma ventilação ali. Essa churrasqueirinha boca, ela pega pouco carvão, economiza. É. Um pouco carvão você... Já assa alguma coisa, né? É porque ela é pequena, né? É pequena, é. Você vai experimentando no caminho, né? Vou, Chico, porque o cliente não pode comer coisa ruim, né, Chico? Tem certo. Porra. Tem que comer coisa boa, né, Chico? Mas você bota só uma gotinha, né? Porque você tem alguma alergia de algumas coisas, né? É. É só assim, Chico. Mas quando é a tarde que eu chego em casa, já chego louca. É? Já deu alteração? Já deu alteração. Só de experimentar? Só de experimentar. Mas assim mesmo. Você pode ter que viver. Tem que viver. Me derrubou esse pano aí, né, Chico? E deixar de besteira. Não, jamais eu vou deixar de viver por causa de alergia. Não. É isso aí. Agora, eu assisti lá no seu canal. Uma pessoa que falou que folha de manga é muito bom para asma e rinite. Ele é um médico mesmo. Ele falou, não sei, foi você que entrevistou ele. Eu digo, mas meu amor, eu tenho... Não é o Paulo das Ervas? Ah, o Paulo das Ervas. Paulo das Ervas. Ah, é ele. Só pode ser ele mesmo. Ele é um conhecedor profundo. Ele mas é inalação? Oxi. É, diz que você faz o chá, pode fazer o lambedor. Aham. Né? E ele folha fala, de manga para rinite. Folha de manga. O Paulo tem tantas receitas diferentes que eu não lembro de tudo, não. Eu vou ver se eu falo. E o Paulo manda muita coisa também, né, pelo correio. Ele manda, mano. Ele envia muita coisa. Eu gosto de assistir, aí eu vi, eu digo, meu Deus, eu devia fazer um lambedor desse que... Faça, né, faça Chico? Uma receita de lambedor, daqueles antigos. Acabar com essa... Não, Chico, ó, tá quase cozinhando. Tá cozinhando? Tá, vai demorar mais um pouquinho, mas eu tá, gosto, né? Quando não precisa ir na pressão. Né? Deixa aí, cozinha. Vai no natural. Tá vendo? Isso aqui tá quase bom. Eu vou tirar isso aqui, porque o caminho tá tampando pra ela. Falta o arroz, né? É. E esse caranguejo aqui, ele já tá pronto? Você bem? Vai... Já tá pronto! Já tá pronto, só esquentar depois. Quem quiser comer, pode comer. Não, não, não. Tá pronto. E eu vou esperar. Quer fazer? Quer não, vamos esperar, quer que eu possa deixar. Não, quer fazer o teste? Sozinha ela não quer não, porque senão ela vai se dar mal. Vai com a Aninha ali, a minha netinha. A Aninha louca, sabe? Louca pro caranguejo isso daí, ó. Se lambuza no caranguejo que parece que... É louca. Eu gostava muito de caranguejo, mas quando eu descobri que eu tenho alergia a crustáceos, aí eu não como mais, não. Só evitar. Vamos botar aqui um pouquinho de colorau, que eu tô achando um pouquinho branco. Que é bonito, é. Né, Chico? Só um pouquinho. A comida fica mais saborosa. Só um pouquinho. Eu botei açafrão, mas o açafrão é bom, mas ele não fica vermelhinho assim como o colorau, né, Chico? O colorau dá mais cor, né? Dá. O colorau é urucum. É, Adriana, tem um pé ali. Eu adoro urucum, eu boto até no óleo de coco pra tomar sol. É bom demais. Sim, Adriana, Mas é receita de índio, né? É bom, né? Mas ela é meio índia, não tá? É, eu sei, Ela tem cara. Eu sei que ela é muito índia. Ela é, mesmo que ela não fale, a cara dela fala. É. Poxa, isso aqui já tá bom, viu? Ô, Ana, você tá com o olho pintado, né? Ah, ela adora maquiagem. Não é possível que o olho dela seja tão lindo. Adora assim. Maquiagem. Isso daí é. Será que ela vai ficar com 30 anos? Ela vai ficar velhinha. Ó, Chico, isso aqui é a fava. Peraí, oi? Diga. A fava com todas as coisas. Com aquele negócio que eu falei. Você já jogou a fava aqui? Não. Essa é aquela fava, outra. É. Essa é a fava que eu vendo lá. É a fava que você vende na barraca. Eu não como, sabe, Chico? Você não pode comer. Eu não como. Então, eu posso experimentar ela. Ela tá um copinho aqui? Você coma pouco, viu, Chico? Porque ela tá um... Ela tá forte, muito, né? Muito temperada. Isso, uma conchinha dessa já é bom. Não, isso, já dá pra sentir o sabor. Uma conchinha é muito bom, tá assim, só um pouquinho. Então essa é a fava do jeito que você faz na barraca. É, Chico. Não tá quente, tá? Não, tá dá pra comer. Não, eu vou beber ela, peraí. Vai. É bem diferente da sua comida. Não é, Chico? Isso aqui é comida de praia. Não é, Chico? Mas é uma delícia, hein? É, eu vendo bastante, Chico. Bastante. Graças a Deus, eu vivo da praia, com muito orgulho. Ó, Chico, também que ela não perde muito a cor? Não perde, não. Tá vendo que fica no desenhozinho?
Oi. É, mas aqui, que já tá pronta, ela perdeu, né? Aí tem muita coisa, Chico. Ah, porque misturou muita coisa. É. Aí tem muita coisa. Olha, vendo aqui, ela tá. Ó, dá pra você ver. Dá, dá. E ela tá pura, aqui não tem nada, aqui tá só fava e água. É por isso que aparece, né? Fava e caldo, é. Mas ela já tá quase pronta, viu, Chico? Aí eu vou fazer. Bem, eu comi tudo. Você vê como eu gosto de fava. Ela é boa, Chico. Agora, eu vendo bastante fava. Você não sabe o que eu vendo também muito. Além desse aqui, eu vendo muito picada de bode. Você sabe o que é picada de bode? Explica aí, porque eu não sei não. Você vende picada de bode na praia? Vendo, Chico. Picada de bode é as vísceras do bode. Ah, é? É. Os miúdos. Os miúdos, fígado, coração. Coração, vai o bucho também, não? Tripa. Vai tudo. É um tipo buchada. Tipo buchada? Buchada. Só que é com caldo. Com caldo. É, não é a buchada no saquinho. Entendi. Ela é vai no caldo. Chico, eu vendo bastante, Chico. Ô, Penha, fala uma coisa. Uma pessoa come isso na praia, com aquele calor. Come. Sua. Vai tomar banho de praia, né, vai, Chico? Vai tomar banho, é. Eles comem bastante. É picado com farinha, Chico. Isso era uma comida que você comia? Chico, minha avó tinha um banquinho na feira. Eu herdei muito da minha avó, a sabe, coisa do Chico? Comércio. No comércio. É. Ela tinha um banquinho na feira, lá em Alagoinha, e ela fazia, Chico, picado. Tem pão francês? Você conhece pão francês? Claro. É o que mais tem lá no sul. Aí, Chico, o pessoal chegava assim, né? Me deu um picado com pão. Ela abriu o pão. Tipo, essa mesma conchinha aqui. Que essas conchinhas aqui tem em feira, esse né? Esse tipo, né, de concha, é. Ela pegava a conchinha assim, aí botava dentro do pão. Aí, na época, cobrava o valor. Eu não sei, eu não me lembro mais o valor. Aí cobrava tanto, o pessoal ficava comendo, comia 3 pães, 2 pães. O pessoal adorava. E café com bolo, pé de moleque. Isso era o que ela eu vendia. Eu ia fazer um pé de moleque hoje, mas eu acho que não vai dar certo. Não, chega. Eu comprei, tá ali, a massa tá tudo. Deixa uma coisa de cada vez. Faça no seu canal. Você já fez no Sim, canal, né? Tá lá. Já tem lá. Eu comecei a comer do meu pé de moleque. Você aquele dia eu nem comi, esqueci de comer aqui. É, eu queria que você comesse desse que eu faço na palha. Ah, na palha. É, Chico, eu queria. Mas não vai dar tempo, porque não tem que você vem, você vem. Não vai dar tempo, você não tá para não. De fazer eu comida. Eu vou botar essa fava pra cá, que ela só com a temperatura agora ela vai. Ela vai. Vai. E aí depois você joga os temperos aí dentro. Eu vou tirar uma parte. Vou tirar. Ah, porque você não vai temperar tudo, né? Não, Chico, só quem vai comer dela é você mesmo. Acho que o Bico vai comer dessa. É. Você e a Adriana. O Bico acho que vai gostar dessa mais temperada, viu? É, vai. Ele tem cara, né? Apesar que o Bico não bebe, não. Ô, Bico, tu vai comer fava com calabresa e aquelas coisas de carne ou você vai comer a fava do jeito mais simples, temperado só com cebola e alho? Porque tem duas? Tem. Infelizmente tem duas. A gente... Porque a fava ela vem com. Já vem com um bocado de carne dentro. Não precisa nem de carne por fora, que já une a carne. Então, é porque tem uma pronta. Então você vai comer qual com carne, né? É, você gosta? Porque tem que dar espaço pro caranguejo. Pois é, então, é isso que eu tô falando. Complicado. Escutou, né, Penha? Então, ele vai comer dessa pronta já, hein? Então faça um pouquinho daquela. É, eu já sei, Chico, porque a gente aqui nordestino gosta de bastante tempero. É. Eu não gosto porque eu não tô podendo mesmo. É o seu corpo que tá pedindo. É, não tô podendo comer. Quando eu como, eu faço mal mesmo. Mas eu acho que isso que é legal. Um bom cozinheiro, ele consegue. É batata, viu, Chico? Ai, tem batata doce, que eu sei que você gosta. Tá sobrou bem? Do seu café da manhã, não? Não, Chico, foi com almoço, Chico. Não tem sobra, não. Ficou tem almoço. Sobra, tá. Aquela ali é pra batata. Aninha? Como com casca e tudo. Eu ela como com casca também. Ela come com casca. Ela adora. Mas eu tava falando, um bom cozinheiro, ele sabe o gosto das pessoas, né? E sabe fazer comidas diferentes. A mesma comida, segundo o gosto, né? Da pessoa. É, Chico, é. Olha, lá na praia tem um senhor que ele, eu faço pra ele, que ele é meu amigo. Eu queria até que você entrevistasse ele um dia. Mas é o que faz a coisa com barro? É. O Eduardo falou, eu quero sim. E a Meca tá lá, né? A Meca tá lá assando. Eita, minha gente! Que você tá lembrando da Meca? É, eu acho que tá na hora de virar, hein? Não tá, não? Lá sim, Chico. Já passou da hora. Ah! Não queimou, não. Não, mas aí é bom. Vocês nem lembraram. É bom sim, mas tá bom. Tortadinho é bom. Ah, sim. Ô, Bico, você fica entretendo o povo aí, ó. O povo esquece. Rapaz, eu tô só ouvindo as histórias de Eduardo aqui, ele contando. Eu não tô fazendo, tô só escutando a história dele. Você tá tirando a atenção dele. Ele tem, tinha ele um encargo. Eu tô ouvindo a história, eu tô só ouvindo. Tá, e a Adriana? O Bico tá inocente. Grave, então. O Bico tá inocente. É.
Foi absorvido, foi absorvido, foi? É, foi. Mas não queimou não, tá? Acho que vai ficar mais gostoso. Ah, é. Ah, tá bom. Ah, você nem sabia o que a gente tava falando? Ele nem se tocou aqui. Agora que ele notou. Agora que ele notou que era isso. Ah. Mas ficou bom, não ficou? Ficou bom. Eu acho que assim é gostoso, é. Será que é preciso mascar o rombo? Não. Eu acho que tá bom. É. Não queimar, né? Gente, eu nunca comi um churrasco de peixe. Primeira vez. Chico, antigamente lá na roça, a gente comia muito peixe assado. Chico. Peixe assado. No fogão de lenha, Chico. Fogão da minha mãe lá. Botava em cima da chapa, não? Era, Chico. Botava. Chico, quando eu era criança, o fogão da minha mãe lá era mais alquinho assim. A minha mãe botou um caldeirãozinho de batata assim pra cozinhar. Puxei o caldeirão, veio com tudo, me queimei todinha, Chico. Ah, é? Foi, quando eu era criança. Curou com o quê? Curei com pelo de coelho e gordura de porco. Pelo de coelho e gordura de porco, olha só. Pelo de coelho, coelho do mato e gordura de porco. Você tinha quantos anos? Eu acho que eu tinha uns 7 anos, Chico. 7 anos. Tava ajudando. Eu tirar batata pra comer. Mas aquele... como que é o pelo de coelho? Faz o quê? Passa no não, corte? Você passa, tem a gordura de porco, aí você passa a gordura de porco todinha assim na pele, aí minha mãe colocava os pelinhos do porco, do coelho. Que a gente comia na caça, antigamente, aí todo mundo guardava sempre o pelo. Pra isso? Pra isso, pra queimadura. Olha. Aí minha mãe passava, isso aqui meio queimou tudinho. E outro dia lá na praia, faz o quê? Faz uns 4 anos que eu também tive outra queimadura. O cabo da vasilha da batata se quebrou e o óleo caiu todo dentro da batata frita. Olha, os clientes saíram, os clientes começaram a jogar água em cima de mim. E não pode, porque não pode jogar água em cima do óleo, né? Não, jogaram em cima de mim. Cima porque caiu, o óleo caiu todo dentro aqui, aí queimou daqui nossa, pra cá. Ainda tem uma nossa cabezinha aqui, ainda dá pra ver. Fritou você, Penha. Aí, isso, eu vim pra casa, aí os meus vizinhos lá, que são tudo doutor, ficaram tudo doido. Não, vamos agora mesmo pro trauma. Eu digo, não, não precisa não, tenha calma. Aí, vim pra casa, tirei a roupa, porque eu trabalho sempre lá de calça comprida. Porque, pra proteger mesmo. E boto umas mangas assim. Porque espirra o óleo. Espirra. Aí... eu disse, não, vim pra casa com ele, deixei a barraca lá com os meninos, tinha 3 pessoas trabalhando, deixei a barraca com a menina, aí vim pra casa, tomei um banho, aí vesti um vestido, porque se eu fosse vestir a calça, o couro caía. Voltei pra trabalhar. Aí, voltei pra trabalhar, quando foi... Ah, você voltou pra trabalhar? Voltei. Com dor e tudo? Com tudo. Passei na farmácia, comprei uma pomadazinha pra aliviar a dor, aí voltei pra trabalhar... E fiquei trabalhando o resto do dia. Aí quando foi no outro dia já não fui, porque não aguentei mais, que a bolha ficou bem grandona, sabe? Aí não aguentei, aí fui no médico. Aí o médico passou um cremezinho que foi tira e queda. Aliviou. Aliviou. E eu precisava desse creme rápido porque era num mês de verão. Uhum. Era num mês de. Foi no mês de janeiro. Todo dia. Mês de janeiro. Aí eu precisava que ele cicatrizasse logo. Aí ele passou, pronto, graças a Deus, usei toda essa pomada. E fiquei bom. Olha esse peixe, porque tem uma mosquinha por aqui. Peixe, mosca gosta de peixe. Ah, mas ela não vai nesse calor, né? Esse peixe já tá bom, viu? Já tá bom? Já tá bom. É, mesmo branco então, assim. Então ele vai ficar suculento, porque ele é um peixe branco, viu, Chico? Ele vai ficar muito seco. O certo era pra ele ter ficado assim, viu? Esse lado. Mas mas você sabe que eu gosto quando você fica gosta, assim? Né? Você quer que eu deixe ele ficar assim? Tudo não, eu como só aquele pedaço lá. Não, vou deixar aí com você. Tá bom. Tá bom? Vamos deixar o arroz aqui, cozinhando. Arroz é rápido, né, Chico? E aí, tem mais vou alguma fazer coisa? O camarão. Ah, você vai jogar o camarão. Não temperou a fava ainda. Não, eita, Chico, tá boa, viu? Tá boa. Venha de novo, o povo vai ficar com água na boca. Deixa de o nós ficar, comer. Chico, com água na boca. Deixa ficar. Eu gosto disso, não. Eu gosto da fruta. A gente também não toma refrigerante, não. Eu gosto da fruta. Tem uma mosca aqui, deixa eu tirar essa bandeja daqui. Bonita essa bandeja de fruta. Você vai levar a manga, viu? Ah. Arruma um espaçozinho aí pra você provar da minha manguinha daqui. Ah, é daqui? É, sim. Minha, come hoje, amor, porque na mala... Minha mala já tá mais pesada de tanto doce. Só tem doce, não comprei roupa, não comprei nada, comprei doce. Nossa.
Vou doce de presente, né? É, de presente. Vamos lá, vamos lá, vai na bolsa. Quem vai fazer o prato primeiro, gente? Bota aqui. Ó, já vem embaladinha que você leva lá pra... É o restaurante mesmo, viu, pessoal? É, mas é porque... Eu recebo pra restaurante. Agora você vai passar. É tanto cuidado, né? É, eu recebo meus amigos também aqui de vez em quando. Eita, olha a caça de caranguejo aqui, com... Você vai comer assim, viu, Chico? Já pensou quando começar a vir gente aqui pra almoçar? Bem... Sim. O povo vai ficar doido. Peguei uma colherzinha pra você provar ele assim na casquinha do caranguejo. É uma delícia. Mas isso é marisco ou é... Não, isso aqui é caranguejo. Ah, é a casca do caranguejo. É sopado de caranguejo. É. Eu vou fazer o camarãozinho. Provar também. Nossa, Chico, você tem que vir mais vezes aqui, viu, Chico? Pode deixar. Deixar que eu vou morar mais. Um tempo mais longo. Tem a fava aqui, Adriana. Olha, se você não fala. Não, fava não, não posso. Ah, não pode não, né? Que é feijão, né? É, isso aí é o cação. Ah. Acho que eu vou arrumar mais uma aguinha ali. Ficou com tudo muito grosso. Agora o prato lotou, né? Quer uma vez? Que é isso, Bico? Fava. Fava. Bom, nossa, né? Eu vou sentar aqui. Que fava boa, viu? Essa é a que tem carne ou é a simples? Essa aqui tem carne. É. Essa tem carne. Então, eu achei que ele ia gostar dessa. É, eu achei também. Vou começar a fava por enquanto, né? Vai começar, né? É. Vamos começar com a fava. Né? Vamos começar. Vamos começar. Nossa. Vou começar com a fava, né? Caramba. Que linda. Bico comendo fava, do jeito que é na barraca. Não precisa falar nada, gente. Bem diferente, bem gostoso mesmo. É diferente mesmo. Diferente? Diferente, já comi, muito boa. Ah, vou pegar uma colher. Não, a fava... Gente, delícia. Nossa. Vou pegar uma colher. Pode abrir salada. O suco não tem açúcar. Você já comeu sem esse arroz, né? Primeira fava, tô bom, mano. Nada, du. Como sem nada? A fava é super temperada. Tô gostando do prato da Ana. É fava e legumes. É simples, viu? Mas já sabia meu coração do jeito que eu tô aqui. É simples, mas eu tô certo. É assim, do jeito que eu sou lá, sou em todo canto. Não sei me ver, eu sou essa pessoa aqui. Calma, que eu tô passando no prato. Ah, pô no prato. Pode não. Pera, na frente da câmera tem que devagar. Aí, amor, já comeu o quê? Ai, tem quiabo. Nossa. Abóbora. E agora? Peixe assado. Tem cação. Tem o. Meca, caranguejo. O caranguejo. Nossa, que delícia. Vai pra lá. A abóbora tá maravilhosa também. Fazer um picolé. Vai ficar bom, hein? Ladrão de manga. Vai rasgar o short, amor. Não vai rasgar, não. Ai, meu pai do céu. Venha, mãe. Quem dá mais? Aqui, ó. Seu louco. Maluquinho. Caiu. Caiu em cima da casa. E agora? O pior é que dá pra andar, normal, assim, não cai. Na casa do... E ninguém nem percebe, né, mãe? Não, só eu. Tá bom, nós estamos querendo fugir do prato pesado. Tem mais manga? Ele quer, tem jaca. Ah, isso daí tá boa, filho. Tem jaca? Tem jaca. Tem jaca e tem lugar ainda. Tem no interior, bora buscar. Bora. Bora lá? Nós atrás de caminhão. Na próxima viagem, vamos pro interior, lá pra Lagoazinha. É, Lagoa Grande. Lagoa Grande, vamos pra lá. Jaca, fruta pão. Chega uma mora, né? É, aquela ali, amanhã tá boa. A jaca, fruta pão. Ai, fruta pão, achei a coisa mais linda. Nunca tinha visto. Linda! Gostoso que é.
Ó, Adriana, isso aqui é colorado, açafrão, né? Chama urucum. É urucum. É. Já foi colorado isso aqui, já tirou. Já fez, foi. Quando ele tá, já vi Chico comendo hibisco, né? Já vi Chico já filmando comendo. É o mesmo que a gente faz chá? Chá de hibisco? É isso aí? Não. A gente tem um melzinho. Ela tem um mel. Tem um melzinho. É. Às vezes a flor quem gosta, né? Desde criança, ia comendo no caminho da escola. Pronto, meu marido. Isso aí. Tá louco. Ah, tá vendo? Tá vendo? Tem que ir no médico. Vai fazer coisa mal feita? Olha, não pode. Manga. Olha a manga, olha a manga, olha a manga, olha a manga. É pra mim, né, gente? É pra... Verde. Verde, é pra verde. Vambora então, moçada. Tem que ir, né? Vai. Daqui a pouco jantar ainda, vambora. Pega suas coisas aí. Vi que tu carrega a manga. Ai, não, tá muito aqui. Penha, nós temos que ir. Passa mais uns dias aqui com a gente. Deixa ele voltar. O Vico vai jantar no ano que vem. Só no ano mamita, que... vamos fazer a mamita. Vão viajar, vai comer ainda? Vai! Vai comer a marmita? Eu tô achando que eu não vou aguentar comer a marmita, viu? Vai! Vai não? Amor, será que chega a noite? Então faça, vai. Faça uma marmitinha lá. Ontem a gente foi lá pra ele tomar uma sopinha à noite. Que não vai tomar aqui? Eu tô... A gente tava a pé. Porque ela dava pra ir a pé. Eduardo, ela vinha buscar. A gente tava namorando com a esposa dele. Agora eu já sei. Agora eu já sei. Olha, eu, meu filho, meu marido vai, meu filho vai. Nossa. Meu filho vai. Não, agora eu já sei, então. Tá levando pra viu? Porque a gente foi ali no Cabo Branco, tomou uma sopa, numa padaria. Não, você só vem aqui. Delícia. Que aqui come. Chega, Adriana, prepara tá, aqui. Acho que tá limpa. Eu venho com ela lá pra então faz o seguinte, bota um pouco de arroz com esse camarão ou cação, tanto faz, qualquer um que tenha um caldozinho. Ficou bonita a luz agora, ó, com esse sol, né? É só o arroz. Arroz? Aí nisso, o movimento começou, a gente ficou... Bom, tá bom, Penha, não vou comer mais que isso, não. Chegue. Porque isso eu vou comer hoje à noite. Meia-noite eu vou comer isso aí. A gente vai ter que voltar pra devolver a vasilha, não, amor. É. Você tem que apanhar. Eduardo, você me lembra que a Penha quer o quê? A mãozinha de Deus? É, quer mais alguma coisa? A batatinha da taioba. Será que chega? Chega. E o nome e do elefante lá. Saco de Adão. Saco de Adão. Eu procurei naquele canto que você foi lá na João Pessoa, lá na feira, ali é onde tem todo tipo de mangá. É ali. Se você não encontrar ali, você não encontra mais em canto nenhum aqui em João Pessoa. Lá tem tudo. Tem de tudo. E você já tomaram esse saco de Adão lá e foi tão bom e eu quero tomar também pra ficar boa da minha mão. Vai chegar. Eu vou fazer chegar pra você na sua mão. Tá eu, bom? Eu fico muito, me pego muito tempo, sabe, Adriana? Eu acho que é por isso que minha coluna passa mesmo, longe. Né? É. Passei todinho carregando esse caldeirão pesado. Chico, muito obrigada. Chegou a hora. Ai, meu Deus. Eu não tenho mais palavras para dizer para você. Muito obrigada. Deus te abençoe vocês. Você, quando quiser voltar, volta. Nós estamos aqui, você e a Adriana. Pode trazer sua filha, sua família. Que a gente toma aqui pronto para receber vocês. Bom? E se vocês tiverem coragem também de enfrentar o sul, sim, o frio lá. E eu peço, é um sonho que a gente tem, né? Não, peço sempre a Deus que quando vocês voltarem, eu esteja bem de saúde. Que eu vou estar sempre bem para receber meus amigos. Que vocês são... Vocês fazem parte da minha família já. Olha, eu todo dia estou vendo vocês. Agora, vendo vocês aqui pessoalmente, para mim, foi a semana mais feliz que eu passei. Foi esse mês. Foi o presente que Deus me deu. Foi esse presente que vocês vieram aqui na minha casa. Muito obrigada, Chico, por você ter me ajudado. Só temos a agradecer também no meu canal, porque muita gente está assistindo. Muita gente está perguntando, onde é a sua barraquinha? Onde é? Fale de novo, então. Dê a localização do seu trabalho. Praia do Poço, Cabedelo. É isso? É, mas a gente já tem tanto cliente.
Está rejeitando cliente, tá muito não, bom. Tá bom, é pra do povo, se vocês quiserem ir lá, podem ir. Vai começar a dar emprego pros outros agora. Só é eu que trabalho, só eu que sou a cozinheira, não tem outra cozinheira. Tem que ter paciência pra esperar, é. Porque eu, só eu que eu não boto ninguém na minha em cozinha. Em breve vai pra inaugurar aqui o. Aqui também. É, vai inaugurar aqui. E a gente vai avisar, né? A pessoa agenda, marca um dia, eu quero fazer um almoço pra todas as pessoas. Aí vem aqui. Levar minha família pra comemorar aniversário. Já tive recebendo. Segunda, quinta-feira vai ficar. Já tive recebendo umas pessoas, não foi tudo. Me vendo ali em Capoeira, o que pedi, eu vou atrás, encontro. Mas já tá funcionando ou não? Se a pessoa quiser. Não, a gente já. A gente tá funcionando, sim. Não tá terminado ainda, não né? Tá, não tá, não, mas dá pra receber assim. Dá pra receber esse mas já atende, já atende. A mulher pra cozinhar tá aqui. Tá aí. Se mas reservar. Sempre o garçom tá ali. Né? O garçom tá aqui. É. Sempre combinando, amor. Tem sempre que combinar, pessoa. Porque a gente sabe fazer compra. Aqui somos nós que... Chama o Uber que eu vim deixar aqui. Vem deixar aqui. É a gente que resolve tudo. É a gente que faz compra, é a gente que cozinha, é a gente que arma barraquinha, é a gente que bota sombra. É a gente que recebe cliente. Nossa. De preferência que eu gosto de receber meus clientes. É. Meu filho vai comer minhas voltinhas. Mas, Pen, como que a pessoa vai entrar em contato com você? Aí que é, né? Pelo seu canal? Meu canal, Chico. Então faz um comentário no último vídeo. Não é? No último vídeo postado. Vocês não olham os comentários sempre? Olha, então, a gente tá sempre respondendo. Então ali a pessoa entra em contato. O tempo todo dia aqui respondendo, dando um abraço, tem gente pedindo abraço, tinha gente dizendo que eu era uma princesa. Eu agradeço muito essas pessoas que disse tudo isso. E graças a Deus, eu agradeço muito a Deus ter esse anjo aí que apareceu na minha vida. Muito obrigada, Chico. E se quiser me encontrar... Se for daqui, se for de São Paulo também, de onde for, né? Só aí na Praia do Poço, que eu tô lá. Legal. Uma tendazinha verde. Tenda verde. É, tenda verde, cadeira verde. Pronto. E quem vier de fora e vier sem carro, faz contato com o Bico Balboa. É, Bico. É. E Bico isso. Vai deixar na praia. Né? Uber, youtuber. Que aí ele traz aqui, se tiver combinado, né? Ou então leva lá na praia pra comer as delícias da Penha. Verdade. Penha, aquele abraço no coração, que a pandemia não deixa a gente... Eu filmo você despedindo. Mas eu não sei se a gente deve se abraçar. Não, nesse momento eu acho que não é nem bom exemplo pros outros. Tá bom. O povo já criticaram porque a gente tava sem máscara. Mas, Penha, mas tem razão também, tô né? Te abraçando aí, ó. Não, chega à vontade que eu tenho de abraçar você, então. Muito forte, você e a Adriana, porque a energia de vocês é muito boa pra passar pra gente. Né? Mas passou, passou mas também. Passou assim, né? Passou. E mas a gente não pode se abraçar, mas a gente ama demais vocês, sim, tá? Um abraço! Obrigado, obrigado, gente, obrigado, obrigado. Poder trazer essa. Deixa eu pegar meus. Obrigado, né? Bico, de nos trazer aqui. Obrigado, Eduardo. Bem-vindo, viu, Chico? Eu que agradeço a presença de você na minha casa, viu? Pela relação bonita que você tem com a Penha. Você vai ficar e vai sempre vir aqui João Pessoa, sempre vai estar tá convidado a comparecer à nossa casa, viu? Obrigado. Vocês também, quando forem lá, só avisar. Ah, com certeza. Sim, obrigado. Esse ano que vem, né? É, claro, 2022. Demorar até aqui, gente. A gente vai fazer um... Acha um lugar bacana aqui na onde você falou lá. Vai Jacumã. Jacumã eu acho que é bom. Tá aqui ali na praia. É diferente. Você bota o pé assim, ó. Você bota o pé assim, ó. A gente se fala ali no WhatsApp. Eu, quando eu vim, eu aviso a você. Tchau, na Penha. Tudo de bom. Tchau, obrigado, viu? Obrigado. Eu comi pouco porque eu sou muito educado, viu? Muito. Tá de dieta, né? Tá de dieta. Eu achei que você tá de dieta. Mas porque assim, sabe? Eu fiquei até preocupada. É porque assim, eu aprendi, assim, sabe? Quando alguém oferece, se a gente não provar, você fica com raiva, né? Ah, certo. Então eu comi de tudo, muito graças bem. A Deus. Ele é o único educado aqui. Eu até entrei na dele comendo os biscoitinhos. Biscoitinho. Né? Pra começar a abrir apetite, né? É. E abriu. Gente, obrigado. Deus abençoe, beijo pra vocês, tá? Tchau. Já tô com saudade de vocês já. Ah. Ai, meu Deus. A gente passou a semana falando de vocês o tempo todo. Desde aquele dia, desde a hora que vocês chegaram aqui, que a gente fala em vocês. A gente já falava sem conhecer e agora é que a gente fala. Às vezes meu filho dizia, maninha, que dano tem assim? A senhora deixa de falar comigo pra falar pra assistir o canal. Ciúme. Ciúme.
esse homem. Mas parei, eu digo, meu filho é muito bom, meu filho é muito bom. Mas ele agradeceu, porque ele falou que foi muito bom. Passo pra vizinha, passo pra todo mundo, que seu canal é deles, é maravilhoso, é mesmo. Obrigado, gente.